Fala aí, Okataya, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é José. Deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho. Para quem não me segue nas redes sociais, segue lá, Instagram, Facebook e TikTok, né? Por enquanto. Então, vamos continuar aí com a jogatina do Tomb Raider, né? Tomb Raider, tanto faz, não me correge, tá bom? Sendo, a menos que você seja professor de português ou inglês, então se vira aí. Então tá, beleza. Vamos continuar aí a jogatina aí, né? Com o mod da Quint do Metal Gears. Beleza? Ela fechou pra mim, rapaz. Hey! Get that damn gun off me! My hell! Surprised they even work after so many years. This bunker, World War II era, probably Japanese. It's freezing. Fuck! You okay? Fine, fine, just do the job. How many tables do you have? A couple dozen. And some women. Rather Matthias brought one in himself. For the ritual? Probably. Find out tonight. Careful, careful! It's loaded with fuel! Yeah. No shit. What was that? Damn it! Help me out here!
die now. Ma, how? Father Matthias will set us free. From what? This island? God for us training. All those treks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along. It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting. But why? It's like some kind of cult. And a cult of what? What do they want?
Alex, are you there? Yeah. The console's a wreck. Damn it. Well, unless you see a Radio Shack around, you're gonna have to patch it manually through the maintenance panel. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. I mean, way high up. Climbing again. Great. To work after all this. Bem, é isso aí, Okateia. Valeu por vocês ter assistido até aqui. Então deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha, que eu tô esquecendo de pedir para vocês compartilhar. Quando vocês compartilham, vocês me ajudam, vocês se ajudam e todos vamos nos ajudar, beleza? Então até mais. Falou, Okateia.